Tudo bem? Hoje nós vamos falar sobre documentários. Os famosos vídeos feitos para documentar a vida através da realidade. Quer dizer, a partir da realidade de quem vê. E por isso, cria o filme. Pensa comigo, se a gente não conseguiu definir nem o que é ser livre, imagina definir o que é real. A gente tem vários exemplos de docs bacanas aqui. Dá uma olhada nesse. O ambiente urbano, ele é muito voraz. Às vezes o street art entra quebrando isso, às vezes, sabe? Que é uma coisa diferente. Tu passa todo dia na mesma rua, no mesmo lugar, na mesma coisa, até que um dia de manhã tu passa ali e a lata de lixo tá sorrindo pra ti, te dizendo olá. O cenário urbano é um cenário de experimentação. É um espaço onde as pessoas se permitem testar, provar coisas. Pegar as coisas corriqueiras da vida e transformar elas em obras de arte, isso é... vai te tocar de alguma maneira. Isso tá fazendo ventilar. O artista urbano é exatamente aquele cara que quer retirar de um lugar onde é permitido tu criar arte para interferir no mundo. Retirar a arte do âmbito outorgado aos artistas para colocar de volta e misturado à vida, né? Confundir arte e vida. Aí, aí. É legal pra caramba, assim, tu passar na rua e tu ver assim, bah, aquilo lá foi eu que fiz mesmo que ninguém saiba, sabe? Um artista de interferência urbana, ele não quer receber prêmios, tanto que ele nem mostra a cara. Ele age na madrugada, ele age assim, sabe, na clandestinidade, ele age como se fosse, sabe, o elemento expurgado daquilo que ele quer, de alguma forma interferir e causar ruído, barulho, sabe, destruir de alguma forma, ou participar efetivamente na construção daquilo que tu vê que é o caos que está se formando, que é uma cidade. Não vai agradar a todos, com certeza, e também não vai desagradar a todos, não vai saber quem se agradou ou não, na verdade, você nem está preocupado com isso. O que interessa é que ele tenha existido em algum momento e que tenha, de alguma forma, interferido no sistema. Mexer com a vida das pessoas de alguma maneira, assim, sabe? Ou acrescentar alegria, ou acrescentar um cutuque no cérebro, assim, sabe? Causar uma fissura.
É, de alguma forma, fazer com que a batida ou a frequência que a cidade estava operando ontem, depois da minha intervenção, já não seja mais a mesma frequência. É atingir as pessoas no nível subjetivo. Quebrar um fluxo que caracteriza um mundo que não te comporta. É a partir de uma quadra, sabe, de uma esquina, ou de uma parede, ou de um pedaço de chão, ou de um, sabe, um semáforo, ou alguma outra coisa, poder fazer com que aquela esquina já não funcione do mesmo jeito. No momento que aquela esquina já não funciona do mesmo jeito, nenhuma outra esquina da cidade vai operar da mesma forma. O próximo curta que a gente vai assistir seria um documentário ou uma ficção, os dois, ou um gênero novo, talvez. Oh,
Por fim, eu acho que documentário é um filme. Assim como todos os outros, o quão real ou ficcional ele vai ser, vai depender do olhar audiovisual de quem tá fazendo o filme. E você, já pensou em fazer um documentário? Eu, por exemplo, vou começar o meu agora. Valeu!